seu nome? Carolina. Carolina, qual que é a sua cor preferida? Com a vaidade à flor da pele, né? Porque ela tem em casa um exemplo de mãe que se cuida, que malha de manhã, que gosta de suco de fruta, que gosta de perfume, de hidratante. E esses cheirinhos especiais do Boticário, alguns elas já estão acostumadas. Pode ir? É, eu sou a Ana e eu não sei o que falar, porque todo mundo... Use perfume. Use perfume. Sabe aquele look super básico? Você joga um lenço que dá um maior glamour, fica diferente e ganha muita